Sabe o Jurassic Park Burger? Sim. Então, ele vai reabrir. E vai ser maior e muito incrível. E aqui também, em comemoração aos 30 anos de Jurassic Park, a gente traz pra você a entrevista que fizemos com Renan Pizzi, dono da Iron Studios e a pessoa por trás desse restaurante épico. O maluco é brabo. E ainda juntamente com ninguém mais ninguém menos, que o Patrick do Eu Coleciono Dinossauros, o Renan France de Jurassic Brothers e o Rick Zimmerman de Jurassic Park 4.4. Caraca. Assiste que tá imperdível. E fica até o final porque tem uma dica aí do Santana pra saber quando vai ser a inauguração e fazer sua reserva. Confira. É aqui que vocês criam dinossauros? A gente ainda não conseguiu criar muitos dinossauros. Alguns a gente conseguiu criar, mas não muitos. Mas a gente é aqui nesse espaço que a gente idealiza... Acho que não só dinossauros, né? Mas todos os personagens. Eu falo que dinossauros, eu gostaria de criar muito mais, né? O pessoal fala que eu montei a Iron Studios para poder fazer Jurassic Park. E aí a gente brinca que até que o primeiro filme a gente vai conseguir construir o primeiro filme inteiro só em peça da Iron. Então é por isso que eu falo que ainda não criei todos que eu quero, porque ainda tem muito mais que eu quero criar. Mas estamos em vias de... Queremos isso também. Com certeza. Não acharemos ruim de Não, por favor. Eu tenho uma pergunta. O pessoal, acho que no Instagram aqui de todo mundo, tava falando assim, né, da questão de acessibilidade e tal. O pessoal falava das escadas. E eu vi vocês comentando que agora vai ser diferente e tal. Como que vai ser isso aí, Renan? Né? Cara, a gente não vai ter mais escada, graças a Deus. Eu acho que o projeto Natilho, ele era muito complexo para operar, né? Então, aquela confusão de ambientes e tal, e realmente a acessibilidade era muito ruim. E eu falo até por experiência própria da minha família, tipo, minha avó, ela tem 92 anos, então ela foi lá, ela não conseguiu ter muito acesso. Eu tenho uma sobrinha ela tem síndrome de Rett, como se fosse uma paralisia cerebral, né? Então ela também tem dificuldade de acessibilidade, e aquilo matava por dentro, não só minha família, mas todo mundo que eu via que tinha, né, não conseguiu acesso. Eu acho que esse foi um dos pontos de crítica que a gente falou, meu, não dá mais, a gente tem que mudar de lugar. Então agora são 2.000 metros totalmente planos, e óbvio a gente está pensando em tudo que a gente está fazendo, a gente está pensando muito na questão da acessibilidade. Que barato, que legal. O pessoal vai gostar bastante. Show. Muito legal, isso é importante bastante. Pro fã, o restaurante estava perfeito. Tá? O fã estava completamente satisfeito com o restaurante. Por que vocês decidiram, então? Quais foram esses motivos principais que levaram... Não, vamos fazer outra coisa diferente. Eu acho que sem falar marca, sem falar sobre o Jurassic Park, agora falando sobre a questão ali técnica, era a questão operacional dos 4 andares. Tinha a questão... Quando a gente montou, quando a gente montou, a gente pensou... Cara, a gente pensava muito em fã da gente, assim, tipo, nossa, que fã de Jurassic Park, fã da Iron, fã de cultura pop, e era isso. Só que a gente esqueceu, cara, de um grande público que é família e criança. Tipo, a gente sabia que ia ter, mas não sabia que ia ser o maior público. E uma coisa que matava a gente também na questão da operação era ver aquelas filas de sábado e domingo, que vocês acompanharam. Na rua, e a molecada... Cara, lá 3 horas na fila, não fazia sentido. Então, acho que a fila foi um problema, a questão, obviamente, dos 4 andares, com certeza. E aí tinham outros problemas também, por exemplo, a questão de valet, que era muito difícil, o pessoal reclamava muito. A gente tinha um ponto que aí envolve a experiência, que era, você estava lá dentro comendo e aí alguém estava... queria tirar uma foto e você saia na foto da pessoa ou a pessoa saia na sua foto. Então, eu acho que o espaço era muito limitado para tudo que a gente queria fazer. Na verdade, a gente não imaginava que tão rápido a gente tomaria essa decisão, né? Então, foram vários porém, sabe? Que foram levando a gente à decisão do tipo, em menos de um ano, a gente fala, meu, a gente tem que sair daqui porque aqui não funciona mais. Foi mais ou menos isso. É que vocês não pegavam fila, né? Algumas coisas. Sim, sempre. Tinha que chegar lá pegar a fila. De vez em quando eu ia de domingo lá. Era uma fila. Pode dizer que não, porque. A fila é bom que significa que tá dando certo também. Mas o problema era a fila ali na rua, tal. Não, tem uma questão de sol, de chuva. E vai ter a representação de alguma das cenas icônicas dos filmes, né? Incluindo o de Dominion, né? Que lançou recentemente, certo? Não.
Não? Esse daí será 100% Jurassic Park. Opa. 1993. Aê! Muito bom. Uma pergunta que eu acho que também cabia aqui. Vai ter algo mais interativo no restaurante, do que além dos dinossauros para você tirar foto e tal? É o que a gente está focando muito. Eu acho que quando a gente... eu até falei isso no último vídeo. Quando você... E a gente discute muito isso, até não em reunião, mas de Jurassic Park, mas a gente sempre bate nessa tecla do tipo, cara, Jurassic Park, o primeiro, é tão incrível. E os dinossauros são 15 minutos de tela. Sim. Uhum. E aí você pega outros filmes de Jurassic Park que não são tão incríveis e tem dinossauro dando pirueta e não é isso que é tão legal. É verdade. Então, o que a gente quer trazer é justamente toda essa magia. Eu acho que no final do dia, Jurassic Park é um dos componentes dessa magia que faz tudo aquilo acontecer. E é isso que a gente está tentando trazer de todas as formas. Então, desde, obviamente, tudo que a gente está propondo de experiência, até a questão das credenciais, o que a gente vem preparando de coleção de credenciais, que vocês vão ver antes de todo mundo, vocês vão ver já o nosso line-up de credenciais. Então, eu acho que é isso que a gente quer focar e tentando trazer essa nostalgia, esse sentimento do primeiro Jurassic Park, né? Que é o que todo mundo, a gente compartilha da mesma paixão, né? E você falou em credencial, o pessoal pergunta muito disso no Instagram. Renan, e as credenciais vão voltar, elas vão continuar? Vai continuar de onde parou? Vai ser uma nova coisa? Então, acho que a gente vai começar uma nova linha. A gente não vai divulgar, vocês só vão ver e vão guardar para vocês. Mas a gente quer ter uma nova linha e, na verdade, como é que eu vou falar? Novas coleções, então que não fique só em um... Porque a gente fez um pouquinho isso na Tyrion, né? A gente fez lá a lenticular, que era a holográfica, a gente fez uma. Aí a gente tinha as outras, que era baseada no filme, a gente tinha VHS, só que a gente não teve uma continuidade de... Por exemplo, lenticular, a gente quer ter uma continuidade. Mas no filme a gente quer ter uma continuidade. Então a gente quer fazer realmente uma coleção, porque a gente viu que isso é uma coisa que realmente impacta para os fãs, né? E quando a gente mudava de credencial, realmente era o engajamento, tudo, né, a comunidade falava bastante, não só de Jurassic Park, mas os fãs da Iron como um todo. Então é uma coisa que a gente vai ter, sim, e a gente quer fazer um line-up grande aí. Eu lembro quando virava o mês, eu já, opa! Só não tem uma, né, que eu sei. Só falta uma. Qual que é? É a do das crianças, de um... É holográfica também. Assim. A holográfica, que era do Kids. Que era do Kids, isso, Kids. A do Day One você pegou? Pegou, né? Peguei. Day One. Vira e mexe, tem gente que fica pedindo pra gente. Pô, dá pra fazer essa, não sei o que, ela completa a coleção, mas... O legal é isso também, né? Você ter e procurar, né? Eu como colecionador, eu gosto de procurar, ir atrás das coisas, né? E quando a gente encontra uma coisa que a gente quer muito... É isso que dá a graça da coisa, né? E você vendia pra galera, né? O pessoal pedia pra comprar, né? Pedia, o pessoal ligava pra mim. Renan, você vai lá na hamburgueria hoje? Eu vou te mandar um pix, você compra pra mim. É de comer três lanches, pegar as credenciais. Mas o lanche eu não consigo mandar. Não dá pra mandar por correio, né? Ele tá rechonchudo assim, quanto lanche pra pegar a credencial? Por causa do JP Burger. Que vida sofrida do Renan. Que coisa, não? Triste demais. Nossa. Tem uma questão que é o fato do restaurante anterior ter vários andares. Ele tinha uma coisa que me agradava, que era que, por exemplo, eu podia ver o tiranossauro de cima. Tinha uma exploração de vários ângulos. No restaurante novo, a gente vai poder explorar de alguma forma no vertical? Mesmo não. Que seja menos, mas vai ter alguma não, coisa? Mas eu acho que você vai... Não, porque realmente é tudo plano. E a gente... Tudo que envolve, quando você... Cara, você coloca qualquer plataforma, qualquer coisa que realmente tem que ter a questão da acessibilidade, é bem complexo. Sim, então vai ser tudo plano, mas eu acho que você vai ter... acho que não vai fazer falta. Tá bom. Eu acho que não vai fazer falta. Eu acho que não vai fazer falta. Vai ter mais herbívoros também, réplicas de herbívoros? Não são os herbívoros? Sim, acho que sim. Vamos deixar essas perguntas. Como é que foi a questão da aprovação para fazer um empreendimento desse? Porque tem que ter atualização da Universal para fazer algo usando a marca Jurassic Park. Quando a gente fez o T-Rex e o Explorer para a CCXP de 2017, e aí, para você ter uma ideia, quanto é complexo, cara. Foram 2 anos
2 anos pra gente ter a aprovação desse restaurante. 2 anos, caramba. A gente começou a conversar no começo de 2018 e a gente lançou no final de 2021. Foram 2 anos pra gente ter a questão de... Foi mais ou menos 1 ano e meio pra eles entenderem o projeto. Sim. Eu fui pra lá várias vezes. Poder de convencimento, eles entenderem que a gente ia focar muito na qualidade do lanche. Porque qual que é a questão? A questão é assim, que esse tipo de categoria nem existe. Quando você faz um licenciamento, você tem todas as categorias. Então tem a empresa que faz camiseta, tem a empresa que faz colecionável, tem a empresa que faz brinquedo, tem a empresa que faz chinelo, tem a empresa... Eles não tinham essa categoria. E, na verdade, a gente construiu isso junto. E aí, um ponto muito importante para eles, que obviamente é para a gente também, é a questão da segurança alimentar. Então, como é que a gente ia ter certeza que os produtos iam ser de qualidade, que a gente ia ter processo de procedimento, que a gente não ia ter nenhum... na verdade... O sabor da comida ia agradar também. Uhum. E aí eu nunca me esqueço que eu tava numa reunião com eles lá nos Estados Unidos e só tinha gringo na reunião, na mesa, né? E aí a gente tava falando sobre isso e tal, e vai, não vai. E aí um deles me perguntou assim, pô, mas como é que você vai saber se... Como é que você vai garantir pra gente que o nosso lanche... Que o lanche vai ser muito... Vai ser bom, né? Uhum. E eu falei pra ele, olha, desculpa a sinceridade, mas eu acho o lanche do parque horrível. Eu te garanto que melhor que o do parque vai ser com certeza absoluta. E é verdade, porque lá, não sei se já tiveram a oportunidade de ir, mas o lanche do parque é muito, assim, nem compara com o que a gente trouxe para o JP Burger. E aí, a gente fez algumas degustações com eles. Uhum. Então, assim, a partir do projeto de, cara, layout, conceito, etc., tudo isso a gente foi aprovando, uhum, fase a fase, passo a passo. Mas como era... A gente iniciou com o primeiro andar, foi muito mais fácil do que a gente está fazendo agora. Mas muito mais fácil, nem compara. Uhum. Era para ter um andar só no início. No início era um andar só, isso. Exato. O projeto, ele começou, ele ia ser uma loja da Iron com Jurassic Park. E aí depois a gente começou a falar do envolvimento de comida. Então, inicialmente a gente começou, a gente entrou no poder de convencimento do tipo, a Universal do Brasil aqui, comigo, falando com os americanos. Olha, vamos fazer... vamos ter um projeto assim, na loja da Iron, assim, que vai ter uma grande área de Jurassic Park. Aí a gente foi introduzindo a comida aos poucos, e depois a comida virou algo muito importante no projeto como um todo, né? Uhum. Mas, então, aprovar essas partes de conceito, tudo que a gente queria fazer e tal, relativamente foi fácil, porque depois que eles viram que a gente entregou do T-Rex e do Explorer, porque, na verdade, a gente não só fez, mas a gente mostrou o quanto deles, às vezes, no parque não tá fiel ao filme. Então, por exemplo, o carro foi um desses pontos. O carro que eles têm no parque, vocês já devem ter visto a imagem. Ah, já foi muito mexido. É, então, a cor é outra. Tudo. Sim, então, acho que os dinossauros não são fiéis. É, então eles entenderam isso, acho que foi o primeiro passo. Aí a grande dificuldade depois foi aprovar coisas que não estão no guide. O guide é o que eles determinam, quando você vira um licenciado, igual de camiseta, de coleção, qualquer coisa, eles te mandam um guide com tudo que você pode usar ou não pode usar. Uhum. Só que tudo que está no filme que a gente quer usar não está no guide. Então, por exemplo, aquele como é que chama? O vitral lá, o mural. Ah, o painel. Sim, o painel. O painel que tem no... O painel não está. A gente conseguiu a planta arquitetônica desse painel, mas ele não está no guide. Isso, né? Ele nunca foi utilizado. Vocês nunca viram isso sendo utilizado promocionalmente. E aí, então... Que dava um impacto gigantesco logo na entrada. Então, e aí entra o primeiro convencimento da gente... Mas não está no guide, mas está no filme. Aí eles têm que entender até onde a gente quer ir. Por exemplo, as credenciais todas as credenciais que a gente, tirando a do Day One, todas as outras, elas são baseadas nas credenciais do parque. Tudo isso não tem no guide, mas é material de filme. Aí, tirando essa parte, entrou a parte de comida. Uhum. Que aí sim é complexo, porque eles não tinham histórico. Então eles sabem, pô, a Iron Studios faz muito bem colecionáveis, a Iron Studios vai muito ali no detalhe do detalhe, mas eles nunca fizeram a comida. Comida. E aí a gente teve que fazer várias degustações com o time do Brasil. Uhum. E depois começou a vir os americanos. Então vem toda vez que tinha uma reunião da Universal, entre eles até, eles ligavam, reserva uma mesa pra gente e tal, não sei o que lá. Ou tipo, eu tinha reunião, levava lá. E aí várias pessoas acabavam provando. A última reunião que eu tive lá foi o presidente de Parques. Que eu tive uma reunião com ele. Ele veio pra cá, o presidente de Parques. E ele adorou, ele ficou encantado, ele ficou assim. Mas eu falo que, cara, um dia a realização de um sonho é ser o Spielberg
viesse pra cá. Imagina. Eu não duvido da capacidade de vocês. Ah, é. Amei, amei. Vamos levantar uma hashtag? Vem Silver. Pô, Silver, pega o jatinho dele aí, dois burgers, ele tá aqui, cara. Cara, imagina tomar uma cerveja com Spielberg. Com Spielberg. Bueno, falando em Spielberg, Universal, Stan Winston, o pessoal também quer saber. A loja da Universal fez um sucesso lá também, quando ela entrou ali no Jurassic Park Burger. Ela vai continuar? Vai continuar em maior. Precisa preparar uma loja maior, mas, e a gente vai focar mais em Jurassic Park. Então, o que a gente fez? Quando a gente montou essa loja, a gente teve ali... A gente pediu também, a Universal pediu, mas a gente também, né, a gente quis dividir bastante as franquias, uhum, e ter de tudo, mas, cara, o que mais sai acaba sendo o JP mesmo. É, né? Sim. Então, a gente tá fazendo um line-up bem legal pra Jurassic Park, cara. Legal, show, bacana. Ó, tem que ter camisa GG também. Vai ter. Pra galera. E uma das coisas mais legais que a gente tá fazendo, que é... Porque também, quando a gente vai pra camiseta assim, a gente usa, o pessoal usa muito material de guide. O pessoal pega o guide, aplica e aí, por isso você vê às vezes muita coisa igual no mercado. A gente tá tentando aprovar as camisetas iguais que apareciam na lojinha quando entrava no... Entra no restaurante. Aquele lá é da hora. Uma delas a gente aprovou já. Que massa. Vai ser muito massa. Que aparece no filme, então. Que massa. Legal, né? Nossa, isso é um ponto que me animou muito quando eu soube que ia ter uma hamburgueria. Porque começou a rolar um boato entre os fãs, entre o Renan, eu e mais alguns, de que... Na época lá atrás. Lá, bem no início, né? De que haveria uma réplica do centro de visitantes daquele restaurante. Uhum. Com aquele painel do Guernica, uhum, né? Inspirado... Isso em 2020, você tá em 2021. Isso, uhum, isso. Isso não aconteceu. Mas agora, vendo uma lojinha com esses itens, já começa a aproximar cada vez mais dessa sensação, né? As colunas com os dinossauros... O que a gente tá fazendo... Lá na Tiro a gente tinha, era bem difícil ali pro pessoal da loja também, então a gente tinha primeiro a hamburgueria e aí depois você ia lá atrás e você tinha a loja. E a gente não esperava colocar mesa dentro da loja, então eu falava que a loja era meio um restaurante e era tudo meio que misturado. Sim. Agora não, agora a gente vai ter ela bem separada do restaurante, então basicamente você sai pela loja. Você começa com uma loja da Universal e aí você termina com uma loja... da Iron Studios, que aí a gente vende todas as outras. E só que o legal é, a pessoa que tá passando na frente, ela não precisa necessariamente estar no restaurante para entrar na loja para comprar. Uhum. Que era uma dificuldade que a gente tinha. Sim. Então você falava, sábado, quero ir lá comprar uma camiseta para dar de aniversário. Chegava lá na frente, você via aquela fila, você não ia entrar para comprar a camiseta. Agora não, tá separado, entendeu? Uhum. Então são coisas que a gente entendeu operacionalmente que não funcionavam e a gente está corrigindo tudo agora para esse novo projeto. E essa questão de fila, vai continuar com reserva? Então, agora, também a pedido dos fãs, a gente vai fazer... Dos fãs, não. Todos os visitantes, todo mundo que foi, a gente vai fazer reserva. E agora o estacionamento é fácil? Estacionamento é fácil. Bom, agora o estacionamento... E para pessoas como eu, que tem o Jeep, tem como parar perto da loja, do restaurante, para a gente tirar uma foto bonita e tal? Não, isso você não vai conseguir. Não. A gente dá um jeito. A gente sempre dá um jeito. Não, você vai conseguir dar um jeito, mas não tão perto assim, não tão perto. Mas tudo bem. Tá bom. Continua com a parte de pizza e sorvete também, essa parte aumenta, o que acontece? Isso é um conteúdo que vai sair mais pra frente, mas a gente tá reformando, vocês podem colocar, não tem problema. Uhum. A gente tá reformando todo o nosso cardápio. Uhum. Então, também escutando as críticas, acho que tinha muitos pontos positivos e tinha crítica, a gente tá escutando isso. E a gente vai focar realmente em hambúrguer e sobremesa. Então, a gente quer trazer... A pizza sai, a gente quer trazer... como é que eu vou falar? A gente quer trazer elementos no menu que sejam... mais lúdicos. Ah, legal. Tudo depende da aprovação. Uhum, por exemplo, certo. Uma pergunta que todo mundo fazia. Por que que o nome do... Pô, que falta de criatividade de vocês, o nome do menu tinha que ser o nome dos dinossauros. Foi a primeira coisa que a gente pensou, só que a gente não conseguiu aprovar, entendeu? Então, assim, a gente pensa em muita coisa, uhum, e a gente aprova desse muita coisa que a gente pensou, a gente aprova, quem sabe, metade ou 60%, 70%. Certo. Então, tudo depende das aprovações, mas a gente está trabalhando para realmente ter um cardápio bem lúdico. Legal. Uma coisa que eu sempre penso quando eu penso em Jurassic Park é o Amber. Uhum. E pra mim parece ser uma coisa icônica que quase ninguém implementa nas coisas de Jurassic, seja em produtos de marketing e tal.
E eu queria saber se o restaurante vai ter alguma coisa pensando nesse lado, implementar esse... Vai ter. Eu acho que o AMBA também, eu concordo que tem muita informação, né? Uhum. Ah, é um grande símbolo, é, né? É, sim, o símbolo, sim, e eu acho que ele, assim, realmente aguça a curiosidade, né? É. Uhum. Então a gente tá focando pra ter bastante coisa. Massa. Ah, massa. Não, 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 o AMBA é um dos símbolos preferidos do filme, assim. Eu comparo o AMBA como a corrida do ouro. Né? Porque tem tudo a ver, né? Total. O pessoal cavando lá. É a partir daí que eles conseguem extrair o DNA e a coisa toda começa, né? É. Sim, com certeza. Aliás, o primeiro teaser começava com a questão do AMBA. Pois é. Explorando o AMBA, olhando o mosquito. Sim, exato. No teaser trailer, né? É. Sim. Verdade. Então, isso que é legal. Todos os trailers, eu acho que, não sei se todos, mas os primeiros, nunca apareceu um dinossauro. Não. E na época foi, cara, um... Isso era uma ordem do Spielberg. Que no o trailer oficial do filme não tem dinossauro. Não tem nenhuma imagem. São só os humanos olhando pro vazio, assim. Isso ativava a curiosidade. O pôster não tem dinossauro. É aquele... A logo chapada. Uhum. Isso atiça a curiosidade. É. Eles sabiam... É o que me incomoda nos filmes de hoje, cara. Os caras falam... Entrega tudo adiantado. O trailer já entrega tudo. É. Você vai assistir já sabendo 30, 40, 50% do filme já, ou até mais. Não, é surreal. Eu assisti esse final de semana aquele 65 milhões de anos, é isso, né? 65, né? Mas assim... Eles entregaram muita coisa no trailer. O trailer é o filme inteiro. É. Você nem precisa assistir o filme, só ver o trailer, tá bom. Sem falar que os bichos... Isso não merece um restaurante. Não, nem um dinossauro, né? Nem dinossauro, não dá pra te chamar. O último lá, acho que nem é um dinossauro, né? É o crocodilo. Nossa. É, uma coisa nada a ver, né? É histórico, na verdade. Mas é muito, mesmo assim, tá muito errado. A anatomia horrível. Né? Dá dó. Inclusive, tanto é que aqueles bichos que descem das árvores, né? Que parecem uns lagartos estranhos lá. É um bicho do Triássico que era pequenininho, que eles ampliaram e deixaram feio. É isso. Não, cara, o filme é... Poderia ser legal. Não vai ter no restaurante. Né? Não vai ter isso, né? Não vai ter. Ah, bom. Vai não espantar. Eu queria saber também se os personagens humanos do filme vão ser bastante representados no restaurante. Isso é um problema porque quando você vai pro... Óbvio, a gente sempre quer, né? Uhum. Mas o problema é quando você vai para qualquer personagem humano de qualquer filme, você tem que ter autorização do ator por causa do rosto dele. Por exemplo, esse Brachiosaurus em pé que tem os três, você precisa da aprovação dos três atores? Aprovação dos três. Calma. Aí um fala, tá aprovado. O outro fala, não muda. Gostei. Aí você muda. Muda agora. E o Attenborough, que já faleceu. Aí vai para a família dele. Ou para um agente dele. É super complexo. As pessoas pensam que é só simplesmente ir lá e fazer. Não é. Eu só não vou resistir, vou ter que fazer um bordão aqui. Qual? Oi, esse é o Renan. Ele coleciona dinossauros. Ah, eu lembrei, eu ia perguntar dos chocolates. Chocolates, porque credenciais também é uma coleção e o chocolate acabou virando uma outra coleção, né? Por causa dos cards e tal. Pretende continuar? Sim, a gente continua com os chocolates. Eu acho que os chocolates, eles entraram para, por enquanto, para eles só são vendidos na Iron, né? Nas lojas da Iron. Então, eles entraram para realmente compor ali tudo que a gente tinha de menu. Foi para a loja da Iron, foi para a CCXP, foi para a Limited Edition. Mas a nossa ideia é continuar e óbvio, mudar os cards, porque os cards são super legais. Né? Demais. Só que é muito complexo de fazer aquelas barras. É mesmo? Super! Eu acho que vocês não viram pessoalmente o chocolate. Não, eu vi. Você viu? Eu não vi, não. É hiper detalhado. Pô, passa, se der tempo, sai daqui, leva eles na Gabriel. Puxa, verdade. Na loja da Gabriel. Eu acho que dá tempo, né? Verdade. A barra é super... Lá tem. A barra é toda volumétrica e é super complexo. Pra você modelar e chegar na grama. Então, a gente começou até as barras com 80 gramas, aí algumas 90 e tal, agora a gente tá indo pra 100. Então, cara, quando a gente faz o dinossauro, aí aumenta um pouquinho. Ixi. Só que a gente não sabe quanto que isso no 3D vai representar na barra. Aí imprime, aí faz molde, aí põe o chocolate, aí pesa. Então, cara, tentativa e erro. Quando a gente fala um molde de chocolate normal, é muito fácil, porque ele é flat ali, ele é plano e acabou. Mas como a gente vinha com toda a volumetria, por exemplo, a volumetria da lua do ET é totalmente diferente do Jurassic World. Totalmente diferente do Jaws, então... Nossa, baita trampo. As pessoas pensam, os caras fizeram chocolate, não é tão simples assim. Não é tão simples assim, né?
E aí a gente entrou muito na questão dos cards também, para ser um card bem legal, sabe? Então você pega a qualidade do card, é diferente e tal, uhum. Tem todo um acabamento laminado e tal, e isso também demorou para a gente conseguir fazer do jeito que a gente queria, né? Mas o card é uma coisa que a gente... O card não, os chocolates, a gente quer continuar e ter outras... Eu vi que alguém postou num grupo um kit de Jurassic Park, de DVD, alguma coisa assim, que a capa é o tiranossauro, o primeiro tiranossauro que vocês fizeram. Isso já não é a primeira vez que está acontecendo, né? É. E aí eu fiquei pensando, poxa, de repente uns cards com as próprias peças de vocês, assim, com... misturando com cenários do filme ou cenários... Isso é muito legal, porque a galera acho que vê ela ali nem sabe de onde que vem aquela arte, né? Aquela arte é a nossa peça, cara. É, cara. A Universal pegou a peça, pegou a foto que a gente fez, uhum. E ela tá usando aquilo no guide oficial. Então o guide de 30 anos oficial tem a nossa peça como se fosse o T-Rex do filme pra galera usar. E na verdade é a peça da área. Uhum. E vai ser a capa do DVD. Steelbook do DVD de 30 anos. O Renan me ligou, me chamou lá um dia. Renan, você comprou um livro assim assado, né? Abre lá na página tal, tem um raptor da Iron lá. Abriu ali. Nossa, é mesmo, cara. Nem tinha reparado. É o livro pop-up. É, né? Verdade, são dois produtos que a gente já tem. O raptor da Iron e o T-Rex. São as nossas peças, eles usam... Legal, né? Eles estão um pouquinho de babinha ali no T-Rex e tal, mas é a nossa peça. Isso é muito legal. É orgulho pra gente, né? Ah, com certeza. Ah, mas isso é uma outra coisa como o licenciamento funciona. Não é só pro Jurassic Park, é pra tudo. Então, por exemplo, a partir do momento que a gente faz um minicode do Batman, por exemplo, ele não pertence mais a gente. E a gente tá fazendo e usufruindo dele. Mas se a Warner quiser, sei lá, licenciar pra CIA e fazer... a camiseta do Batman com a imagem do nosso minicô, ela pode, porque é o personagem é deles. Uhum, então entendi. É a mesma coisa que acontece com o Jurassic Park, com essas peças. Com essa imagem. Então eles pegaram a imagem e falaram, meu, tá uma boa representação, vamos usar isso, eles mandam pro mundo inteiro, todos os licenciados do mundo inteiro. Que legal. Então vai pipocar muita coisa assim ainda por aí. Amém, né? Quer dizer que a gente tá fazendo um bom trabalho. Né? Exatamente. E o que está sendo preparado para o aniversário de 30 anos? O que eu posso te falar que a gente está preparando para 30 anos é, obviamente, o restaurante novo, que vai ser a grande celebração, e modéstia à parte, vai ser a mais legal do mundo inteiro. Nada do mundo vai ser mais legal que o que a gente está fazendo, e vai ser no Brasil. A gente está vindo com um line-up novo para a loja, que eu falei para vocês, de produto, as credenciais do restaurante, e com duas novas peças. Então, a gente tem duas novas peças que da Iron, que uma escala 1 para 20, uma escala 1 para 10, que eu acho que vai ser bem legal, a galera vai gostar bastante. Vocês pretendem fazer igual na pré-estreia do Dominion, de expor os protótipos? Então, as peças a gente está correndo para San Diego, que é em julho. Acho que fica pronto antes. Então a gente quer ir para San Diego, coloca lá, e aí depois sai de volta e a gente expõe. Expõe na mão. Mas show. Vocês vão gostar. Bom, mas e além do restaurante e da Iron, você sabe alguma celebração internacional a respeito dos 30 anos? Alguma coisa que está sendo programada nos Estados Unidos? Então, Estados Unidos, eu não sei exatamente o que eles vão fazer em San Diego, mas eu sei que em San Diego vai ter a celebração de 30 anos. No 11 de junho? Ou na... Não, em San Diego, na San Diego Comic Con, que é... Julho. É final de julho, né? 17 de julho, por aí. E eu sei de outras regiões que estão fazendo. Então tem, acho que no Canadá eles estão fazendo, na Austrália eles estão fazendo, mas acho que cada licenciado ou o projeto de cada país está meio que liderando a sua, entendeu? Uhum. Eu acho, pelo que eu sei até hoje, que a nossa vai ser a mais legal. Sim. Mas então, o estúdio mesmo está programando alguma coisa com os atores, com o diretor? Então, isso eu não sei. Isso eu não sei. Eu esperaria alguma coisa desse tipo. É, eu espero também. Riquinho tá tipo Nelson Rubens, né? A gente tá aqui pra isso, né? eu não sei também a parte de brinquedo, como é que tá, mas acho que deve sair bastante coisa. Né? Deve. É um ano, assim, ao longo do ano vai sair muita coisa, certamente. Todos vão estar, os dinossauros estão em tamanho real, né? Não vai ter nada sem escala. A gente tem escala, o que acaba indo pra memorabilia, né? Ah, certo. Ah, sim, mas o resto, assim, vão estar na parte temática, tudo tamanho real. Sim. Legal. Sim.
Ah, eu acho que né, perguntamos de acessibilidade, perguntamos da loja da Universo, perguntamos do... A capacidade de público no restaurante aumentou muito? Pouco? Aumentou. Aumentou, a gente vai ter... Antes a gente tinha, se não me engano, 168 lugares, a gente vai ter agora a beira do 200. Tá. Mas uma coisa que acontecia era o seguinte, lá a gente ia 168 contando tudo, e muita gente não queria subir, né? Então tinha isso. Então às vezes você pegava na pizza, tinha lugar. Sim, sim. E na hamburgueria estava abarrotado. Sim. Então tinha muito isso. Bom, aproveitando, né? Não podia deixar de fazer isso, né? Como eu tenho um canal no YouTube que é com um personagem de dinossauros, né? Um desenho animado, né? Eu tenho que fazer essa brincadeira. Oiê! Tudo bem? Eu sou o Brax e aqui estou com ele, o Renan Pizzi! Você gosta de pipoca? É pra responder ou não? Não, é só uma piada, hein? Eu gosto de pipoca. O pessoal que segue o canal vai entender. Eu entendi a referência. E aí, bichinho, tá? São os pro novo Jurassic Park Burger? Então clique no primeiro link na descrição e faça o cadastro pra saber quando vai ser a inauguração e quando lançar a lista de reserva. E não deixe de se inscrever no canal do mesmo, só que o também, bichinho.